É, galera, beleza. Aqui quem fala é o Nedrock, galera. Essas aqui entrando pra vocês. Mais um vídeo aqui de Minecraft. Não é de Minecraft, hein? Foi mal. Eu já tô acostumado. É um vídeo diferente aqui. É, explicando um novo grupo de Discord aí, galera. Pra vocês entrarem. Tá na descrição do vídeo. Esse grupo aqui é pra quem quer jogar comigo, sim. Se você não tiver Discord, instala aí pra tá jogando junto, tá bom? O grupo do WhatsApp é pra só bate-papo mesmo. Tá na descrição do vídeo, grupo do WhatsApp. Esse aqui do Discord pra jogar. Certo? Bom, vocês já tem alguns amigos meus aqui nesse... Nesse servidor do Discord, galera. Que... Pra ir testando, galera. Tá configurando aqui. Então, galera, entra aí. Beleza. Valeu, falou, fui. Até a próxima. Fui.